Oi gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Mika e hoje eu resolvi responder a tag Unpopular Opinions, que foi criada pelo canal The Book Asher. Já respondi essa tag há muitos anos atrás lá no blog, mas resolvi responder de novo porque a gente sempre muda de opinião. E eu achei muito legal porque essa tag é sobre tudo aquilo que todo mundo gosta e que você não gosta, ou que você gosta e todo mundo não gosta. Então é muito legal porque eu me encaixo bastante nesse papel. Se você ainda não se inscreveu no canal, por favor, faz isso. Vou deixar também o link das minhas redes sociais aqui embaixo pra você seguir e acompanhar a gente lá no blog e no Instagram, onde eu sempre posto alguma coisa. Então vamos para a tag. Primeiro, um livro ou série popular que você não gostou. Eu sempre respondo a Cotar, que é A Corte de Espinhos e Rosas, mas dessa vez eu vou responder O Príncipe Cruel, porque foi um livro que eu infelizmente não gostei. Eu vi muitas resenhas boas, positivas. Eu fui correndo ler esse livro porque eu achei que seria uma história boa. Infelizmente não me surpreendi, já comentei com vocês em vários vídeos que essa obra, ela não me arrebatou, eu acho que não teve nada demais. Porém, eu ainda tenho esperança de que vai melhorar e eu vou ler o segundo volume. Espero que lancem logo pela editora Record. Mas infelizmente realmente não me impressionou nem um pouco. Então sim, vou colocar O Príncipe Cruel da Holly Black como um dos livros que eu menos gostei, que foi muito popular. Vamos para a segunda pergunta. O livro ou série popular que todo mundo parece odiar, mas você ama? Vou dar a mesma resposta que eu dei antes, que foi 50 Tons de Cinza. Eu amo essa trilogia, já li ela 3 vezes. Eu sou apaixonado por essa história da Elle James. E assim, eu entendo que muita gente não tenha gostado, porque é um gênero erótico que fala sobre BDSM, nem todo mundo curte. Mas eu acho que as pessoas criticam muito o livro e criticam muito a escrita da autora, que eu não acho que é tão ruim assim. Só pra poder falar mal desse livro. Eu acho que esse livro é incrível, foi na verdade meu primeiro erótico. Eu amo e eu vou defender até a morte, porque sim, eu não rejeito esse livro, ele é incrível. 3. Um triângulo amoroso onde o personagem principal acabou com a pessoa que você não queria que eles acabassem, ou um OTP que você não gosta. Então, o que acontece? Eu li recentemente Prelúdio Sombrio, da Tilly Collie. Tava tentando ler esse livro, ele é um romance dark. Já li outros livros romance dark do gênero, eu gosto bastante. Mas esse livro tava sendo muito difícil, porque a autora tava desenvolvendo ele muito mal. Eu sei que tem muita gente que gostou desse livro, mas infelizmente não rolou comigo. A autora, ela colocou um triângulo amoroso entre a personagem principal, a May, e entre o cara lá que é do mal, e o outro cara que também é do mal, que é o Ryder, e o chefe do... Esse é o nome do negócio. E o chefe lá do bando de motoqueiros, que é o Styx. E aí o Styx, ele é um cara muito, muito sério, muito controlador, muito possessivo. E o Ryder, ele também tem essas mesmas características, só que ele é uma pessoa que entende a Mai de um jeito diferente. Ele é uma pessoa um pouco mais sensível, digamos assim. E é óbvio que eu iria gostar do Ryder, porque ele é a pessoa mais indicada pra ficar com a Mai, porque a Mai já passou por vários problemas, ela vem de uma seita religiosa, então a vida dela é muito difícil, e eu imaginava que, cara, se ela ficar com o Styx, ela vai ficar com mais traumas ainda. Ela escolhe o Styx, ela deixa o Ryder de lado, e tipo, cara, esse triângulo amoroso foi muito mal desenvolvido, mas mesmo assim, eu ainda achei que ela deveria ter ficado com o Ryder. Eu não gostei de um pouco do Styx, eu vou falar na minha resenha mais pra frente, provavelmente, o quanto que eu odiei esse livro, porque eu achei ele muito ruim, e esse triângulo amoroso também foi péssimo, eu não gostei. E é isso, vamos lá, número 4. Um livro popular do gênero que você dificilmente lê. Gente, todo mundo sabe que eu não gosto de suspense. Eu evito ao máximo ler suspense, porque é um livro, é um tipo de gênero que infelizmente não me chama atenção. Às vezes eu fico curiosa pra saber o que que acontece, quem é o vilão, assim, né. A gente sempre quer saber com aquele post que todo mundo comenta, mas infelizmente eu não sou fã do gênero. Eu vou citar então Uma Mulher na Janela, do J.F. Ing. Todo mundo falou desse livro, todo mundo se surpreendeu. O autor veio aqui na Bienal de 2018. Achei muito legal, não conheci ele infelizmente, mas infelizmente é um livro também que eu não vou ler. Mas se você quiser me dar spoiler pra contar a história, o que acontece, eu super aceito. Vamos lá, número 5. Um personagem popular ou amado que você não gosta. Eu acho que eu vou citar aqui a Fairy de Akotar, porque eu acho ela muito, muito sem graça, vou ser bem sincera. Eu acho a Fairy muito... acho que as pessoas ovacionam ela demais por poucas coisas. Eu não acho ela assim incrível, essa uau que todo mundo comenta. Infelizmente, eu não senti toda essa empatia que todo mundo sentiu por ela. Eu acho que tem personagens de fantasia muito melhores do que ela. E eu acho que as pessoas que amam a Cotar enaltecem demais o livro, sendo que ele não é tudo isso. Principalmente agora que lançaram o último livro, que foi o quarto livro que lançaram dessa série. E muita gente odiou. Então eu tenho convicção na minha resposta. Não gosto muito da Fairy. Um ator popular que você não consegue ler. Eu vou responder aqui John Green, porque eu odeio as obras do John Green. Eu já li 3 livros dele, então essa meio que... essa categoria estaria meio errada, porque eu já li obras dele. Mas o John Green, cara, ele conseguiu me levar no ápice do ódio, porque ele escreve
livros chatos, livros que falam muito de filosofia, que tem pouca história, e eu não sei porque que as pessoas ovacionam tanto os livros dele, não sei porque que ele é tão famoso, sendo que os livros dele são muito ruins. 7. Um livro popular que você está cansado de ver. Exemplos: Princesa Perdida, Rei Corrupto, Tranos Amorosos, etc. Cara, eu acho que tudo aqui, nisso aqui eu não aguento. Primeiro que eu detesto Triângulo Amoroso, então eu evito ao máximo livros com esse tipo de tema. Quando tem, eu meio que vou tentando dar uma escapadinha, mas se não tem como não ler, eu acabo lendo, mas infelizmente eu não gosto. Eu não sou fã de distopia, porque sempre tem aquele povo que é aquela menina lá, a tadinha, que sempre se fode, e aí de repente ela descobre que ela é heroína, e isso também me irrita. Agora a gente tá naquela época de ficar vendo o vilão como um anti-herói bom, porque a gente sempre vê os vilões como ruins, mas agora tá todo mundo querendo criar vilões que na verdade são humanos, são pessoas que a gente pode acabar se apaixonando. Isso também me irrita um pouco. E suspense, porque tem sempre um suspense com a mulher na janela, a garota no lago, a garota no trem, a garota no gelo. Eu acho que as pessoas têm que ao menos mudar um pouco de temática, porque, gente, não sei como que vocês não cansam quando vocês leem suspense, porque tudo parece a mesma coisa. Vamos lá, 8. Uma série popular que você não tem interesse em ler. Eu respondi Trono de Vidro e continuo respondendo Trono de Vidro. Gente, eu não tive esse amor que vocês têm pela Sarah J. Maas. Infelizmente, não gostei dos livros dela, não vejo por que eu leria outro livro dela. Primeiro que os livros dela são dessa grossura, são muito grandes, séries infinitas que não acabam nunca. E eu não tenho a menor vontade de ler Trono de Vidro, apesar de muita gente comentar. E também citaria aqui Outlander, porque eu não faço a menor questão de ler essa série, que é gigantesca também, que todo mundo comenta. Não são séries que me interessam nem um pouco. E a última pergunta, que é a nona, é assim. Diz o ditado: o livro é sempre melhor que o filme, mas que filme ou adaptação pra TV você prefere mais do que o livro? Já comentei sobre isso em um vídeo aqui no canal, falando sobre filmes que são melhores do que livros. Você pode assistir, vou deixar linkado aqui em cima. Eu vou comentar a mesma resposta que eu tive, que foi As Vantagens de Ser Invisível. Eu odiei o livro, eu acho o livro muito ruim mesmo. Eu sei que a Lu do Balé de Babados ama esse livro, mas miga, não dá. Não dá para gostar desse livro. E aí eu assisti o filme e fiquei: nossa, cara, esse filme é incrível, ele é maravilhoso. Como é que as pessoas não assistiram esse filme, não iam fascinar esse filme? O filme é muito melhor do que o livro, muito mais bem desenvolvido. Eu acho que ele tem mais rapidez, a gente não fica só se perdendo nos pensamentos do personagem principal, que é o Charlie. E assim, é um dos livros que eu realmente não gosto, mas que eu prefiro milhões de vezes o filme. E é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Essas são as minhas perguntas, eu espero que vocês não me odeiem, porque muita gente assiste esse tipo de tag e fica tipo falando mal de você porque você não gosta. Mas acho que todo mundo tem sua opinião. E como eu sempre falo pra vocês, cada um tira suas próprias conclusões. Eu não gosto de fantasia, então obviamente que eu não vou gostar de todos os livros de fantasia que eu leio. Todos os livros que eu citei, que você gosta, me desculpe, mas infelizmente eu não gosto tanto assim. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem que eu traga mais tags pra responder aqui, me comenta aí nos comentários. E curta esse vídeo, compartilhe com os amigos e se inscreva no canal, por favor. Eu sempre peço pra vocês me ajudarem. A gente tá com meta de 200 seguidores, estamos quase chegando lá. Estou muito feliz com a receptividade de vocês. E é isso, até a próxima. Tchau, tchau.